Ah, peguei o peixe. Aqui o treinão. Ah, treinão louco. Um visual. Grande a criança, amigos. Olha que beleza o treinão. Olha. O treinão bonito. Vem pra cá. Tô sozinho. Cheio de pedra aqui, amigos. Começando a nossa brincadeira aqui no rio Cururu. Tô de guia hoje. Uma série de vídeos aqui com trairão, isca soft. Estou utilizando a minha Shed Minnow, o meu lançamento aqui com a parceria com a Monster 3X. E aí eu estou usando uma vara Gladius 25 libras. Olha o bichão. 25 libras, 6 pés, com uma carretilha Renato GS. E a linha multifilamento Vexter X8, 40 libras. Líder de fluorocarbono 062 Vexter. Olha aí, ó, Shed Minnow. No canivetinho. Vou soltar esse bichão e ver se eu acho outro, hein? Vai aproveitando, vai dando seu like, compartilha, comenta, que a gente precisa do engajamento desse canal para ajudar o Hospital do Amor, o Hospital do Canal de Porto Velho, Rondônia. Fomos hackeados recentemente, amigos, então nós precisamos engajar o canal de novo. Quase perdemos o canal. Aí, aí tá. Olha só. No meio dos pedral aqui, o barco vai bater ali, mas vai descer de boa. Olha isso, amigos. Ó. Shed Minnow. Olha o bichão aí que bonito. Vamos soltar e ver se achamos outro. Beleza? Vai aí, compartilha. Se fevereiro de 2023 nós tivermos 1 milhão de inscritos no canal, hoje tem 700 e poucos mil, eu vou sortear 12 pescarias dos sonhos, inclusive essas aqui de trairão. Vamos ver se a gente acha outra aí. Acompanha aí. Fica esperto, meus amigos, para não pegar uma do boné virado. Olha o peixe. Olha o treinão aí. E bonito, amigos. Ai, que empagalhada. Já deu um bom. Agora o segundo aqui para encerrar a fatura. Unimalito. Olha aí, ó. É isso. Olha que bicho bonito. Olha o outro. Outro colega querendo tomar a isca dele aqui agora. Olha. Olha o tucunaré passando aí. Olha o tucunaré passando. Tem mais peixe por aqui. Vamos aqui. Vamos aqui, gurizinho. Olha só que bicho. Briga boa. Ó, eu tenho que segurar o peixe na marra aqui, amigos, porque é cheio de pauleira embaixo da água aí, ó. Eu estou com o barco descendo, toda essa galhada que estão vendo aqui para fora, toda essa galhada aí tem para dentro da água aí, ó. Fácil, não sei se desse, sem banhar na galhada. Ó. Mas assim encerramos nossa brincadeira, dois treirão de respeito, que aqui você sabe, né? É ação sem enrolação. Já se inscreveu no canal, amigo? Já curtiu? Já deixou o joinha? Já comentou? Já ativou a notificação? Vamos ajudar aí o canal, porque a nossa renda vai toda para o Hospital do Câncer, lá para ajudar as criancinhas lá de Porto Velho, Rondônia. Hospital do Amor de Porto Velho. Vamos mostrar a bichona aqui e se despedir de vocês. Opa! Aê, só. Aê, opa. Aí, já Elvis. Já Elvis. Olha isso. Essa isca aqui é fantástica, amigos. Resolve mesmo. Ainda mais quando o peixe tá xaropinho, tá nojentinho. Aí, ó, um canivetinho, ó. Já era. Vou mostrar aqui. Mesmo padrão da primeira, quase. Que beleza, hein? Que beleza, hein? Vai comentando aí. Querem ver mais pescaria de trairão? Anota aí, que aqui a gente faz a vontade dos nossos seguidores e amigos aí. Nossos inscritos. Valeu, amigos. Agora eu vou parando por aqui. Fica com a passarinhada da Amazônia. Grilo, cigarra, abelha e vários passarinhos. Escuta aí.